ao país. Nas suas páginas vibrantes, a própria história dessa gente tão feliz. Jornal de Alagoas, 70 anos servindo ao país. Nas suas páginas vibrantes, a própria história dessa gente tão feliz. Antes de nós, nossos avós já liam o Jornal de Alagoas. E aí está o seu jornal com as quentes, as fortes, as boas. Um velho jornal sempre novo e sempre a serviço do povo. Jornal de Alagoas, 70 anos servindo ao país. Páginas vibrantes, a própria história dessa gente tão feliz. Jornal de Alagoas, 70 anos servindo ao país. Nas suas páginas vibrantes, a própria história dessa gente tão feliz. Antes de nós, nossos avós já liam o Jornal de Alagoas. E aí está o seu jornal com as quentes, as fortes, as boas. O velho jornal sempre novo e sempre a serviço do povo. Subi a ladeira do farol, fiquei no mirante a olhar os raios dourados do sol, no azul imenso do mar. Olhei a cidade de sorriso e vi Maceió tão feliz, mostrando tanta riqueza ao povo deste país. Eu vi tanta coisa boa, no mundão de lagoa, um barco a deslizar. Eu vi trapichão enfeitado, CRB no gramado, com CSA a jogar. Eu vi Jatiúca, Pajuçara, Ponta Verde, Joia Rara, Avenida Jaraguá. Eu vi Depois de ver coisas tantas, eu vi, afinal de contas, que terra mais linda não há. Subi a ladeira do farol, fiquei no mirante a olhar os raios dourados do sol, no azul imenso do mar. Olhei a cidade de sorriso e vi Maceió tão feliz, mostrando tanta riqueza ao povo deste país. Eu vi tanta coisa boa, num mundão de lagoa, um barco a deslizar. Eu vi Trapichão enfeitado, CRB no gramado, com CSA a jogar. Eu vi Jatiúca, Pajuçara, Ponta Verde, Joia Rara, Avenida Jaraguá. Eu vi Depois de ver coisas tantas, eu vi, afinal de contas, que terra mais linda não há.